Que é isso, rapaz? É? Que é isso? Ih, a Pompatinha no meio da casa. A vida! Tá bem? Não tá aqui em cima, não. Tá não. Tá? Oxi. Não tá não, Dine. Olha as camisas. Acho que é o padrão. Oxi. Cadê o foco desse negócio? Quebra a cara. Aqui, boca, me filma aí. É? Deixa eu pegar, né? Cadê o foco? E aí? Chegou aí, meu pai. Vamos aqui, ó. Vai. Meu pai, chegou aí. Chegou aí, pai. Chegou aí. Chegou aí, pai. Chegou aí, pai. Manda aí, rapaz, gostou de acabar a fita. Tá vendo como o Lucas tá cantando? Popinho? No escuro, tá no meu cara. Tá no meu. Oi, tudo bom? Entra na assim, tira a mão daí da noite. Na sala. Ô rapaz, tudo bom? Lá em cima, só não vou cair. Onde é? Eu quero ver a fita depois. É, depois eu filmar a fita toda. Vai pra lá pra filmar você. Vai pra lá que eu filmo você. Vai pra lá todo mundo. Ih, que pé. E agora rapidinho, fica bem curtinho. Eu quero filmar você, meu pai. Quer ver aqui? Eu vou filmar você. Eu quero dizer assim, bota ela do outro lado, a gente bota ela virada. Vem pra lá, cachorro. 5-1. Hã? Que é isso? Filma aí, pai. Filmei. Agora eu quero ver. Quero ver aqui. O que? Tá escuro, não sai nada. Ah, meu pai, quero ver. Quero ver a gente.
Tira a fita aí. Peraí, deixa lá eu tiro. Epa. A chave. Procurando a chave. Tira aí o papel. Tá sujo futebol, só depois eu te vejo.